O título deste estudo é Design e Ergonomia: Prevenção de Lesões por Pressão em Recém-Nascidos Hospitalizados em Unidades de Terapia Intensiva Neonatais. E ele integra a área Ergonomia e Fatores Humanos para Reabilitação. Meu nome é Chase Lay Swirtes e a coautora deste estudo é a professora doutora Jacinta Siddegum-Renner. Este estudo ele aborda então os três principais tipos de lesões cutâneas desenvolvidas pelo público neonatal, sendo elas a lesão por pressão, que inicialmente é apenas um ponto avermelhado, mas se não tratada pode evoluir a uma lesão profunda com tecido necrótico e exposição óssea. A lesão por pressão por dispositivo médico, que está atrelada a mais de 50% das lesões por pressão desenvolvidas nesse público. E a MARSE, que é uma lesão decorrente do uso de fitas ou bandagens adesivas. Nesse contexto, a gente também aborda o design ergonômico, que vem para nos auxiliar no desenvolvimento de produtos adaptados às necessidades específicas do público recém-nascido. O objetivo geral deste estudo, então, ele esteve focado em verificar, sob a ótica dos profissionais da saúde, quais requisitos e características que são mais importantes para o desenvolvimento de produtos ergonômicos que auxiliem na prevenção de lesões por pressão em neonatos. Quanto aos objetivos específicos, então, eles estiveram focados em verificar quais os locais de maior incidência dessas lesões, identificar, sob ponto de vista dos profissionais da saúde, sugestões de produtos com características ergonômicas que sejam mais efetivas na prevenção dessas lesões. Quanto aos métodos, quanto à natureza, essa pesquisa é aplicada, quanto aos objetivos, é uma pesquisa observacional, a abordagem do problema se deu sob paradigma qualitativo. O campo do estudo foi uma instituição de saúde conveniada ao SUS, no Vale do Rio dos Sinos, Rio Grande do Sul. O grupo de colaboradores foi composto por 13 profissionais que atuam nessa UTI neonatal. A seleção dos participantes se deu de forma não probabilística por conveniência. E os instrumentos de coleta de dados foram a entrevista semi-estruturada e uma adaptação do diagrama de Corley-Manenica. A análise e discussão dos dados se deu através da categorização e triangulação de dados. Então, quanto ao desenvolvimento, aqui a gente traz alguns traços do perfil dos participantes, sendo que a maioria é técnico de enfermagem do sexo feminino. Quanto ao tempo de atuação no hospital, este variou de 1 mês até 16 anos, e o tempo de atuação na UTI-NEO também variou de 1 mês até 16 anos. Quanto então à localização das lesões desenvolvidas na unidade, os profissionais eles mencionaram que a maioria das lesões ocorre na região da face, das dobras dos braços e dos pés. Então, sobre a região da face, a participante Cassiopeia afirma: de modo geral, praticamente de todos os bebês que utilizam o bigode que a gente fala, a lesão é ali, mas daí tem diferentes casos, daí as fitas que a gente cola o acesso, daí é N pacientes. Ou por causa da sonda, porque no bigode a gente põe a sonda ou o tubo, daí machuca a pele quando sai. Então, nesse sentido, a Marcato et al. 2022 afirmam que as lesões causadas por fitas ou bandagens, elas são subnotificadas. Todavia, elas afetam a qualidade de vida, propiciam infecções e aumentam a dor desse recém-nascido. Quanto às sugestões de produtos para a prevenção dessas lesões, a maioria dos participantes, ou seja, 7 dos 13 participantes, não soube responder. Nesse sentido, a participante Hidra afirma: estou pensando nisso, que existe, eu acho que não. Os cuidados a gente toma, mas acho que não. Não tenho o que fazer. Acesso também, não tem muito o que fazer. Em contraponto, a participante Fênix apresenta outra perspectiva. É que parece que para o adulto tem mais coisa, mais possibilidade de dispositivos que para o bebê. Parece que o bebê está meio de lado, sabe? Daí para o adulto tem N coisas. Nessa perspectiva, a gente aborda novamente o design ergonômico para o desenvolvimento de soluções confortáveis e seguras que priorizem o público recém-nascido, com base em recomendações da ergonomia. Então, como conclusões, a gente traz a necessidade do desenvolvimento de novos produtos que auxiliem na prevenção dessas lesões, o pouco consenso entre os participantes acerca de quais produtos são mais eficazes e as poucas opções de produtos para prevenção dessas lesões, sendo esse um importante campo de estudo e de atuação para o design ergonômico. Aqui estão as referências utilizadas no decorrer desta apresentação. Muito obrigada!